Olha como Deus age na nossa vida. Vou contar para vocês um fato legal que acabou de acontecer comigo. O meu irmão me mandou um livro, me presenteou com um livro, O Jeito Harvard de Ser Feliz, aonde o autor, num determinado momento, fala que pequenas gentilezas durante o dia pode te gerar um feedback positivo aí, você ficar mais feliz durante o seu dia, né? E ele citou um exemplo, falando assim: você já pensou em pagar o pedágio do carro de trás? Isso seria bacana, geraria uma sensação legal e etc. Eu peguei esse exemplo e pensei: puxa, eu nunca fiz isso na vida, né? Um dia eu vou fazer isso. Aí, esse final de semana, eu fiz uma viagem e me veio na cabeça isso, né? Falei assim: ah, hoje eu vou pagar o pedágio de alguém. Parei no pedágio e eu vi que parou uma caminhonete atrás de mim, era um senhor na caminhonete. Paguei o pedágio dele e me dirigi até ele para falar, né? Aí eu falei assim: olha, eu paguei o seu pedágio, viu? Tenha uma boa viagem, fique com Deus. Gentileza gera gentileza. E o senhor não teve reação, ele ficou espantado me olhando, ele não falou nada. Dei um abraço, desejei para ele tudo de bom, entrei no carro e toquei o barco, né? E eu percebi que ele veio atrás, deu luz alta, aparelhou o carro e ele pediu para mim para o meu telefone, o número do meu telefone. Passei para ele gesticulou que guardou o número, enfim, toquei viagem, né? Hoje eu recebo a ligação dele. É um senhor de 64 anos, é engenheiro civil aposentado. E ele comentou, agradeceu e comentou comigo o seguinte, que ele chegando em São Paulo, ele resolveu fazer a mesma coisa. Aí ele parou o carro, a caminhonete dele, e ele viu que era uma Kombi e tinha um casal na Kombi, né? Aí ele pagou o pedágio, se dirigiu até o casal e falou para ele: ó, paguei o teu pedágio, tá? E ele contou que o cara que estava dirigindo começou a chorar. E ele perguntou por que que ele estava chorando, e o cara falou assim: ó, aqui eu sou da Bahia, estou eu e a minha esposa, nós estamos viajando há dias para chegar em São Paulo para encontrar algum trabalho, alguma coisa, deixamos cinco filhos lá na Bahia e a gente veio o caminho inteiro pedindo a Deus que nos ajudasse, e de repente vem você e paga um pedágio para a gente. Então, eu estou muito agradecido por isso, né? Aí ele perguntou assim: você trabalha com o quê? Você faz o quê? Ele falou assim: eu sou mestre de obras. E o seu Carlos simplesmente abraçou o casal, deu morada para eles lá em São Paulo, arranjou um emprego, para esse baiano, né? Que trabalha com construção. E olha só como Deus age, como Deus espera uma atitude da gente, que a gente dê o primeiro passo para que ele possa agir. Algo tocou o meu irmão lá nos Estados Unidos, que resolveu mandar esse livro de presente para todo mundo da família. Um ponto específico do livro me chamou a atenção, que aquele dia eu resolvi colocar em ação e gerou essa cascata do bem aí, a corrente do amor, né? Como diz o meu irmão. Mas Deus é amor, né? E a gente nunca perde de fazer o bem. Seja lá para quem for, né? Então vamos praticar o bem, gente. Gentileza gera gentileza, deixa Deus agir. Isso para alguns pode ser coincidência, mas eu chamo coincidência de Deus. Um abraço, eu realmente estou emocionada com a história, fiquei muito feliz e eu gostaria de compartilhar com vocês. Um beijo!